O ar está elétrico hoje no Bahrein. É a agitação do circo da Fórmula 1. Os engenheiros mais brilhantes trouxeram seus melhores projetos ao circuito de Shakir esta noite. E estamos ansiosos para mais um empolgante grande prêmio. A Fórmula 1 volta ao deserto neste circuito excepcional de 5,4 quilômetros. As 15 curvas oferecem muitas oportunidades de ultrapassagem e as duas zonas de DRS também ajudam nisso. Essa corrida pode ser estratégica, pois o circuito em Shakir é famoso por desgastar os pneus traseiros. Os pilotos vão ter de cuidar deles em algum momento durante o Grande Prêmio. Gostaria de dar as boas-vindas ao Anthony Davidson, que está ao meu lado hoje aqui na cabine. Vamos falar sobre Alves. Ele conseguiu uma grande vitória na corrida passada. Será que consegue manter o bom ritmo neste fim de semana? É sempre bom chegar a um grande prêmio em um bom momento. Mas você precisa se basear muito mais nos resultados dos treinos livres e da classificação. É ali que você vê realmente se vai encaminhar bem o fim de semana. Estamos quase prontos para começar. É assim que o grid de largada vai ficar para a corrida de hoje. Alves se alinha na pole. E ao lado, em segundo, está Sebastian Vettel. Percorrendo o restante do grid, temos Bottas, Ricardo, Lewis Hamilton, Verstappen, Magnussen, Grosjean, Hülkenberg e Carlos Sainz, Pérez, Alonso, Pierre Gasly e Leclerc, Ocon, Ericsson, Stoffel Van Dorn e Lance Stroll, Hartley e Sergei Sirotkin fecha o grid. E agora é hora de ir para a pista. Fez bem em conseguir a pole, mas ainda temos trabalho a fazer. Tente defender o lado de dentro na curva 1. Precisamos garantir que está tudo ok antes da largada. Queremos elevar a temperatura dos pneus e dos freios, mas precisamos manter o motor frio, então não aumente muito a rotação. Estável por enquanto, não esperamos chuva.
de olho nas luzes. A sequência de largada vai começar assim que o grid se formar. Prepare a embreagem. Chegando na hora da parada, você vai diminuir os macios. Estratégia disponível no PMS.
trabalho. Foi a volta mais rápida da corrida até agora. Paradas programadas. O combustível está 3 voltas acima da meta. Vamos usar a mistura 3 voltas. Está nos boxes.
diferença de tempo do carro de trás é de 6,3 segundos. Thank you.
relacionado a desgaste dos pneus por enquanto. Sua aderência deve permanecer boa por um tempo.
Você venceu o GP. Uma grande vitória hoje para a equipe de Maranello. Então, Anthony Davidson, como ele se... Eu diria que foi um ritmo puro e simples. Podemos ficar falando o dia todo de estratégia, ultrapassagens, cuidado com os pneus, mas no fim das contas, quem quer vencer precisa ter um carro mais veloz que os outros, e foi exatamente isso que vimos hoje. Então, lá vem eles agora para subir ao pódio. Em qualquer lugar no mundo, as bandeiras do cavalo empinado dominam as arquibancadas e hoje não é diferente. É a Ferrari mais uma vez no lugar mais alto do pódio. Agora vamos ver a classificação dos pilotos. Alves aumenta sua liderança no campeonato. Então, Anthony Davidson, quem foi o piloto de destaque do dia? É difícil escolher, mas vou de Sérgio Pérez. Ele tem o dom de aproveitar ao máximo os pneus e demonstrou isso hoje. Agora vamos ver a classificação dos construtores. A Ferrari ampliou sua vantagem na liderança do campeonato. Enquanto isso, a Force India trabalhou bem nesse fim de semana e subiu de posição. Haverá muitas voltas e reviravoltas nesta temporada. Espero que vocês estejam conosco na próxima corrida para ver quem sairá vencedor.